Anton. Scheiße! Que lo vio como un espectador sin la parcialidad o sin ese beneficio que quiso el central, habrá disfrutado enormemente del partido. Hemos disfrutado ¡Ay, what? Koni udichi, koni udichi, koni udichi. Achir, come. Ah, está un poco. Todo bien, mambo. Meu Deus, parou. Se tiver para. Meu Deus, parou. Parou, meu Deus. Gabriel marcada. Olha aqui pra mãe. Olha aqui pra mãe. Para de rir, mãe. Eu já disse pra você. O que que você fez? Eu mexi com o Tito. Oh. Oh, yeah, man.